Pedro, olha, Alan está filmando. Não tem drama, Pedro. Lucas Maciel Conde. Pedro Lucas Maciel Conde. Amém. Você aceita Jesus Cristo como seu Salvador? Amém. Amém. Então, Pedro, em conformidade à tua confissão pública de fé, eu venho como ministro do Evangelho te batizar em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Amém. Tá bem? Amém. Segura bem firme. De Jesus o Salvador. Te batizo, Pedro, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome da conforto. Seja no lugar que for, nome bom, doce a fé, a esperança do povo. Glória a Deus. Glória a Deus.